Tá tendo mais gente, né? Vai vir mais gente, né? Fazendo um vídeo pros bastidores aqui, tá? Amém, glória a Deus. Louvado e agradecido ao nome do Senhor. Tem mais gente? Tem mais? Peraí. Tá. Ai, Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Tem mais gente pra vir? Você manda lá mandar pra minha mão. Tá bom. Tem mais gente? Ô Kelly, por favor, pra mim, você pega o celular da Rafa pra tirar uma foto?